Queridos filhos, hoje, quando vocês contemplam o sacrifício da morte de Jesus na cruz e a sexta-feira das minhas maiores dores, venho novamente para dizer-lhes: ainda hoje estou transpassada. Estou transpassada por esta humanidade que continua a caminhar na estrada da perdição, do pecado, da rebelião a Deus e a sua lei. Continuo transpassada pela juventude cada dia mais afundada nos vícios, nas drogas, na prostituição, no pecado e em todas as coisas que levam as almas à perdição. Estou transpassada pelas famílias completamente destruídas espiritualmente, sem oração, sem amor a Deus, vivendo unicamente para as coisas mundanas e terrenas. Continuo transpassada pelas almas consagradas que traíram os seus votos feitos a Deus e que vivem em pecado mortal, caminhando cada dia para a sua perdição. Continuo transpassada pela humanidade continuamente afastada do Senhor, afastada da verdade, e a cada dia trilhando cada vez mais a estrada da sua autodestruição e da sua perdição eterna. Levantem-se, almas humildes, almas boas e santas, almas que ainda têm o verdadeiro amor por Deus e por mim, e sequem as minhas lágrimas, retirem as espadas de dor do meu coração, para que então verdadeiramente, ao invés de lágrimas de dor, lágrimas de alegria possam descer dos meus olhos. Façam por toda parte os cenáculos de oração que eu pedi, levando as minhas mensagens a todos os meus filhos, pois é a única forma de tirar as espadas de dor do meu coração e do coração do meu filho Jesus. Rezem um rosário o mais que puderem, rezem as mil ave-marias o mais que puderem, porque somente uma grande cadeia de orações poderá salvar a humanidade do grande abismo de perdição para o qual ela rola a toda velocidade. Rezem, façam, meus filhos, com que toda a terra escute a minha voz dolorosa e materna, e que todos os meus filhos venham para a estrada da conversão, da oração, do sacrifício e da penitência, que é o único caminho certo pelo qual ela poderá chegar até Deus, a salvação e a paz. A todos abençoo com amor, de Jerusalém, de Nazaré, de Umbe e de Jacareí.
Conforme já disse, onde quer que um desses terços cheguem, ali estarei viva levando comigo as grandes graças do Senhor. A todos abençoo novamente e deixo a minha paz. Obrigado, Mãe das Dores, por mais uma mensagem de amor. Bendita sejais, Senhora das Dores, ouvi nossos rogos, Mãe dos pecadores. Ó Maria, minha mãe, minha vida, meu tudo, para mais vos consolar, rezamos a consagração ao vosso coração imaculado. Ó coração imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. A chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos ilimitadamente. Imprimi em nossos corações o verdadeiro amor, para que sintamos o desejo de vos buscar incessantemente. Ó Maria, vós que tendes um coração suave e humilde, lembrai-vos de nós quando cairmos no pecado. Vós sabeis que todos os homens pecam, concedei que por meio do vosso imaculado e materno coração sejamos curados de toda doença espiritual. Fazei que possamos sempre contemplar a bondade do vosso materno coração e nos convertamos por meio da chama do vosso coração. Assim seja. Amém.